Alô? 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 Planeta Terra! Alô? Alô, alô! Seja muito bem-vinda! Começa agora mais um episódio do podcast Alociência. Eu sou o Arnone. Eu sou a Camila. Eu sou o Marcos. Eu sou a Bia. Eu sou o Caramelo. Eu sou o Jefferson. E eu sou o Lucas Andrade. E hoje vamos conversar um pouco sobre eleições presidenciais. Esse ano de 2018 teremos eleição para presidente, então acho que é uma boa oportunidade da gente fazer um episódio tentando analisar um pouco das propostas, tanto da área de ciência como de educação, dos nossos candidatos. E aproveitar que estamos com o time completo aqui também, né? Exatamente. Alô, alô, pessoal, eu sou o Caramelo, tô aqui fazendo o corre da edição. Não sei se vocês sabem, mas esse é o segundo episódio da nossa série de 3 episódios que a gente tá fazendo sobre os presidenciáveis. Já falou sobre os candidatos Marina Silva, do Rede Sustentabilidade, falamos do Henrique Meirelles, do MDB, João Amoedo, do Novo, o Cabo Daciolo, do Patriota e o Álvaro Dias, do Podemos. Então, se você tem interesse nesses candidatos, volta lá pra ouvir. Se você não tem, também pode voltar pra ouvir. Além disso, no episódio anterior também a gente acabou falando bastante dessa relação entre fomento público e privado e as suas relações com a pesquisa de base, a ciência de base e a ciência aplicada. Então, se ficar um pouco confuso nesse episódio, é porque a gente já explicou no anterior, então você pode voltar também. E outra coisa também que a gente já deixou explícito no anterior e eu vou falar aqui, é que a gente tá falando sobre ideias e não sobre pessoas. Então a gente tá falando sobre os planos de governo, sobre o partido político e também sobre experiências que a gente já teve como essas pessoas governando, né? Quais eram as suas ideias durante seus governos. A gente não tá atacando as pessoas de maneira pessoal aqui, apesar de a gente ter um posicionamento nosso, que claramente vai ficar explícito em alguns momentos. Beleza? Então é isso. Valeu! Antes de começar o episódio de fato, vamos fazer aquela divulgaçãozinha das redes sociais, essas coisas? Bom, se você quiser colaborar financeiramente com o nosso projeto, você tem a opção do apoia.se/alociência, do patreon.com/alociência, e além da contribuição financeira, você pode divulgar o podcast e fazer aquela avaliação no iTunes e outros agregadores de podcast, além daquela recomendação para a família, para o amigo, para eles conhecerem não só a Alociência, como a mídia podcast. E você também pode encontrar a gente em nossas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram e YouTube por /Alociência. Ou então, se você quiser falar diretamente conosco, manda um e-mail pra gente, é contato@alociencia.com.br. E você também pode, obviamente, mandar algumas mensagens instantâneas via WhatsApp, pelo número 5511-94887-0901. Repita. 5511-94887-0901. É isso aí, então vem de zap. Se você tiver alguma contribuição sobre esse episódio ou sobre qualquer coisa, você pode falar conosco. E tudo isso e muito mais você encontra no nosso site, que é o alociencia.com.br. É isso aí. É isso? Então, bora lá. Bora. Então, podemos ir pro próximo candidato? Ou candidata? Bora! Marx, faça as honras. Retire o nosso próximo. Próximo candidato, João Goulart, o filho. João Goulart Filho, que é do PPL. PPL. Ele tem um plano de governo, né, que chama Distribuir a Renda, Superar a Crise e Desenvolver o Brasil. Então, ele é um dos que propõe a revogação da PEC 95, do teto dos gastos, né? E ele apresenta algumas propostas voltadas para tanto a área de educação quanto de ciência. Eu acho que uma das primeiras coisas é que ele vai reconstruir o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação. Eu acho que esse é o principal, né, para começar. É. E elevar o investimento de pesquisa de 1 para 3% do PIB, equiparando a países como China, Japão, Coreia, França, Estados Unidos e Alemanha. Ele tem muitas metas. Acho que a questão do o plano de governo dele no que se refere à ciência, ele tá bastante completo no sentido de, no mínimo, ter muitas metas. Tem muitos planos traçados, né? Ter algum, em algum grau, um projeto bem estabelecido de ciência. E acho que isso muito tem a ver com o fato do PPL, que é o partido dele, o Partido Pátria Livre, abrigar a iniciativa dos cientistas engajados. Inclusive é o partido que vai abrigar a candidatura do professor Walter Neves, que já gravou aqui com a gente e tal, falou um pouco.
É, o episódio provavelmente do Walter Neves ainda não foi ao ar, mas já gravamos com ele. Exato. Mas dentre as várias iniciativas dele tem reativar a Telebrás, universalizar a banda larga, abortar a venda da Embraer, a Boeing, então reestatizar a empresa, isso é uma coisa que foi muito discutida. Tem muitos pontos relacionados a investimento em energia nuclear, que isso é uma coisa que o Lucas bate bastante na tecla, que a gente deveria fazer um episódio sobre fonte de energia e talvez um destaque aí pra usina nuclear. Ele fala, né, no programa, em curto prazo vamos estabelecer e executar o plano de financiamento da conclusão da usina de Angra 3. Fala do submarino nuclear, então tem uma série de coisas relacionadas a esse tipo de energia. É, metade das propostas dele são relacionadas à energia nuclear. É. Né? Então, ele também fala de participação da iniciativa privada, mas, assim, não me pareceu ser o eixo central. Eu acho, assim, na minha opinião, que é meio megalomaníaco o projeto dele. São muitas metas, assim, não tem um eixo central, são muitas coisas distribuídas de diferentes assuntos e, bom, essa é a minha opinião, não sei. Acho que não li o plano dele, mas... Não, no que diz respeito à ciência, eu tô falando. Ah, tá. Inclusive, pensando nisso que o Jefferson falou, tem aqui alguns pontos de destaque, ele coloca, né, pra garantir a nossa independência, pensando em aporte de recursos. Na microeletrônica, informática, telecomunicações, materiais estratégicos, engenharia genética, biomédica, nuclear, aeroespacial e indústria de defesa. Então, assim, ótimo. Eu adoraria que um investimento em todas essas áreas fosse feito, de fato. Eu acho que é um programa bem completo nesse sentido, mas eu concordo com o Jefferson. Nesse sentido, no que diz respeito à ciência, eu gostaria muito que fosse possível, só não sei o quanto que isso está viável. No mínimo, ele é coerente com o que a Bia disse, de revogar a PEC fim do mundo. E voltar ao Ministério. Voltar ao Ministério e, a partir da revogação da PEC, é de fato possível aumentar o PIB de 1% para 3%, eventualmente, com esse PIB de 3%, essas metas sejam, no mínimo, mais plausíveis. Mas achei interessante o programa dele. De fato, é um candidato que eu desconhecia completamente. Conhecia provavelmente o pai dele. Eu conheci o pai, mas ele tem metas, no mínimo alguém se debruçou pra escrever sobre ciência de fato e não falou a ciência é importante só. No mínimo ele sabe do que tá falando, a equipe dele sabe do que tá falando. Uma coisa que eu acho que ele se detalhou em muitas coisas que eu acho que poderia ter um pouco de mais autonomia a partir da recriação do Ministério da Ciência e Tecnologia, trazer pessoas da ciência pra assumirem os cargos. Por exemplo, a questão da energia nuclear é muito polêmica, né? Não quero nem entrar na questão específica e abranger ela aqui. Mas acho que exige uma discussão. A Angra 1, 2, agora 3, entendeu? Quais os riscos disso, benefícios, os riscos, lixo que isso produz. Então, isso, pegando essa questão específica. Então, eu acho que isso deveria ter uma parte mais democrática, talvez. Eu acho que talvez enfatizar essa questão de trazer pessoas da área de ciência para assumirem os postos, a autonomia da ciência, das universidades, etc., ia ser legal, mas realmente foi o candidato que parece que teve mais, se debruçou mais sobre essa parte de ciência. Tinha o plano mais detalhado nesse aspecto. Educação. E mesmo sobre a educação, ele também é bem detalhado. Ele defende 10% do PIB para educação estabelecidos em lei, ele reconhece... O PNE que a gente já citou, né? Isso. Ele reconhece que são as universidades públicas que fazem o papel de pesquisa e extensão no país, e ele vai continuar fomentando isso. No ensino básico, ele pretende aumentar o piso salarial do professor, que ele reconhece que é muito baixo, por volta de R$ 2.455. Quer equipará-lo ao longo dos 4 anos ao dos institutos tecnológicos, em torno de 6 mil. É isso mesmo ou eu tô lendo errado? Ao longo de 4 anos de mandado, piso salarial... Vai ser 6 mil, é isso, né? Isso. 6.064. Eu até parei. Calma aí, deixa eu ver se... Eu tô lendo errado. Daqui 4 anos... Vale a pena o investimento. Pense bem no seu voto, se você é professor. Do ponto de vista educacional e científico, é um programa interessante. Acho que como você mesmo citou, Marx, pelo menos ele teve um cuidado, né? Assim, você pode até discordar do que ele coloca, mas pelo menos parece que teve cuidado científico mesmo na parte de desenvolver esse plano. No que me dá bastante felicidade e uma leve crítica, ele fala bastante da educação infantil, embora ele chame de ensino infantil. Ele fala, faz uma crítica boa, assim, falando que poucas crianças, né, estão nas creches. Em geral, elas estão, na maioria, essas creches são terceirizadas, elas não são preparadas para ter uma questão educacional, mas mais um lugar que você deixa as crianças enquanto você vai trabalhar. E aí ele tá falando que isso é uma fase importante, então vai colocar mais investimentos. Achei que foi um cuidado bom. Sim, quer zerar o déficit de escola e pré-escolas em 4 anos. Muitas propostas boas. Mas é o que a Bia falou. Não sabemos se são factíveis. Vamos ver, exato. É.
fazer tá sorteando? Vai. Então, voltando aqui agora, é a minha vez de sortear. E próximo candidato ou candidata que a gente vai discutir é o Emael. Gente, não. Emael. Um democrata cristão. E é isso. A gente próximo. Tá ensaiando a musiquinha aqui. Pra começar apresentando, então, é o José Maria Emael, que ele é do DC e ele é um democrata cristão. DC é divulgação científica? Não, é democrata DC cristão. Não. Democracia cristã é o partido, né? Então a proposta dele, o plano de governo dele é intitulado... Pessoal, vocês notaram que eu tô tendo que participar bastante aqui. Tem uma triste notícia que durante a gravação que a gente tá discutindo a proposta do José Maria Emael, o meu computador começou a dar uns picos aí de energia e ele perdeu umas partes. Então eu vou só citar aqui rapidinho o que foi discutido. Não vou conseguir trazer a discussão de fato, porque só tem eu, mas é melhor do que deixar em branco ou com o áudio pulando, que é como ele tá agora. Então a proposta do candidato do DC, ele é intitulado Carta 27, Diretrizes Gerais de Governo para Construir um Novo e Melhor Brasil. Ele não cita a palavra ciência, mas ele coloca um Plano Nacional de Apoio à Pesquisa, que a meta é implantá-lo tanto em seu aspecto de investigação pura quanto no campo da pesquisa aplicada. É mais isso, né? Ele também propõe uma política orientada para desenvolvimento, só que ele não detalha muito o que é, fala que vai instalar uns polos de desenvolvimento em parceria com governos estaduais, mas, assim, tudo bem raso. E na questão da educação, ele promove o ensino integral no ensino fundamental, e acho que a partir daqui o áudio já volta, então agora o Marcos vai falar um pouquinho sobre o ensino público universitário, e depois vamos continuar o debate. Valeu aí. E aí, ampliação de vagas nos cursos superiores, sobretudo no período noturno, que seria uma proposta de fato interessante, porque as pessoas trabalham. Introduzir no ensino fundamental a disciplina Educação Moral e Cívica, o que muito me preocupa, porque essa disciplina ela veio de tempos bastante sombrios da história do nosso país, né? E assim, honestamente, hein, galera, assim, não vai ficar mandando e-mail falando que a ditadura foi ok, isso daí tem que ser pro lugar comum. Ditadura existiu, gente morreu e acabou. E aí, se a equipe também tiver desacordo, me corta. Sai na porrada agora, já vi. Já vi. Mas que é isso, ele, né? Foi um dos que falou sobre ensino inclusivo. Não, até antes, agora? Não, tinha um outro que falava bastante, que era o Daciolo. Tinha muita coisa sobre educação inclusiva e deficientes. O Lula também falou. Chegaremos lá. É isso? Alguém tá defendendo o Lula, hein? Não, o Lula também falou! Vamos continuar então? Vamos voltar pra Camila? Começar do começo? Quem será? Ciro Gomes. Finalmente alguém aí que... alguém aí que tá o quê? Alguém forte na batalha, porque olha... Então vamos lá. Ciro Gomes, que ele foi também no Conhecer, né? Pra quem quiser também ver na íntegra o que ele falou, ele foi um dos presidenciáveis que apareceu lá. Ah, então, Ciro Gomes, ele é do Partido Democrático Trabalhista, ou PDT. Ele já foi deputado federal, ministro da Integração Nacional, ministro da Fazenda, governador do Ceará, prefeito de Fortaleza. Ele tem um plano de governo apresentado, desculpa aqui, com o nome é Diretrizes para uma Estratégia Nacional de Desenvolvimento para o Brasil. Ok. Acho que duas primeiras coisas que são importantes do programa do Ciro... Acho que a primeira é que ele se propõe a revogar a emenda 95, que é do teto de gastos, que a gente está discutindo o programa inteiro. Legal. Sobre o ministério, ele não coloca na carta programa dele, o que é uma coisa que eu fiquei curioso, porque na verdade quando ele foi no Conhecer, ele deixou muito claro que ele pretende refazer o Ministério de Ciência e Tecnologia e colocar alguém que não seja ligado a partido político diretamente, ou seja, tirar essa questão de disputas internas entre partidos desse erro, para conseguir efetivar os investimentos de uma forma menos... Vou colocar a palavra política no sentido ruim que a gente usa. Mas, inclusive, lá no Conhecer, ele deu uma olhadinha para Helena Nader nesse momento, porque ele ressaltou o interesse de colocar uma mulher no ministério. Mas, assim, tava a proposta no Conhecer. Na carta-programa dele, de fato, não apareceu. Será que ele falou só para agradar? Ah, eu acho improvável, porque o Ciro... Eu acho que ele não teria por que se comprometer dessa forma, assim, num negócio que... Não, ele não é ingênuo, né? É, mas, de fato, assim, uma coisa que é clara, assim, não tá
na carta do programa, mas ele se comprometeu a fazer isso. Mesmo porque ele tem uma extensa carreira política, né? É, exato. Uhum. Ele diz que pretende fortalecer o CNPq e as instituições de pesquisa, e a divisão dos recursos basicamente vão ser entre pesquisa livre, dirigidos às universidades e aos centros de pesquisas, e também vão ter uma parte dividida para pesquisa dirigidas. Vai ser feita com base em demandas da sociedade. Então tem uma divisão um pouco clara entre essas duas áreas. Eu tenho uma dúvida quanto ao que ele escreveu aqui, que ele fala assim, não sei se precisa entrar, mas ele fala, estimula a contratação de doutores por empresas, facultando o pagamento de bolsas por períodos de até 4 anos. Com isso, as empresas se iniciam na pesquisa e aumentam o seu vínculo com as universidades. Ele está querendo dizer que pesquisas de doutorado seriam realizadas em empresas? Como é isso? Pelo que eu entendi, isso seria tipo uma parceria que o governo disponibilizaria bolsas para que pesquisadores fizessem parte das suas pesquisas em relação com empresas, que traria para a empresa, né, uma mão de obra qualificada e a baixo custo, porque o governo estaria subsidiando essa bolsa, e para o próprio profissional já uma inserção numa carreira que não só acadêmica, né, também uma carreira mais pro mercado de trabalho. Pelo que eu entendi, era isso. Posso estar enganado. Não, acho que é isso que você falou, só que a bolsa, quem vai pagar é a empresa. Ah, é, o pesquisador estaria... Ele estaria trabalhando na empresa, fazendo doutorado lá, com uma bolsa da empresa e receberia o título, alguma coisa. É, assim. Mas ele estaria ligado à universidade também, e fazendo a pesquisa, algo assim. É, algo que dá assim, pra, pelo que eu entendi. Tá. Ele também fala bastante na parte de desburocratizar, né, para importar insumos e equipamentos, o que é um grande entrave para muitos pesquisadores no Brasil. Também esses entraves burocráticos, ele fala também facilitar a propriedade intelectual, né? Esse, quando vai falar de universidades e empresas na exploração comercial, ele também pretende desburocratizar isso. Tem um aspecto que ele ressalta bastante de novo aqui, de novo porque outros candidatos também ressaltaram, que é a questão do investimento em energia nuclear. Isso apareceu, ele comentou no Conhecer também, sim, no Conhecer bastante. Eleições. Então, acho que isso é outro elemento que, de novo, daria uma outra discussão, mas faz parte das propostas dele. Dentro desse interesse na energia nuclear, ele coloca também o desenvolvimento do Brasil em programas de satélites, veículos lançadores e combustíveis de propulsão. Então, tem uma série de eixos que eu vou colocar como eixos menores, assim, do investimento científico, mas que são interessantes também, que mostra que também foi um candidato que se debruçou minimamente para entender ou para avaliar o que seria um programa de governo para a ciência. E não só isso, ele também, durante o plano, ele liga a ciência com outras áreas, né? Isso. Ele fala que a ciência é importante para gerar emprego, para a educação, para a saúde. Então, ele não coloca caixinhas. Caixinha ciência, caixinha economia, caixinha isso. Ele, pelo menos, tenta trazer como que uma coisa pode estar ligada com a outra. É, tem um último aspecto aqui que é legal e está dentro do que a gente tem discutido sobre parceria com empresa privada, que ele tem a ideia de criar um programa nacional de inteligência artificial. E isso se daria junto com empresas privadas. Então, seria uma parceria do público com o privado. Do ponto de vista de estabelecimento dessas parcerias, nesse caso, acho que teria, por ser um nicho específico de inteligência artificial e a aplicação ser bastante clara, acho que isso não seria um problema tão grande no que diz respeito à pesquisa de base, porque ele está nichando bastante aonde que vai ser feito, né? Não que ele coloque só nesse ponto a parceria, mas em algum aspecto ele está nichando aonde que vai haver parcerias público-privados, o que fica mais interessante do que parcerias por toda a parte, onde isso acabaria com a pesquisa de base de qualquer forma. É, mas eu acho que também a mesma crítica que a gente fez em outras cartas, a gente pode fazer aqui, que ele prioriza bastante pesquisas aplicadas, assim. Sim. Apesar dele fortalecer o CNPq e tudo mais, todos os outros pontos onde ele detalhou um pouco mais eram pesquisas para desenvolvimento tecnológico, tecnologia aplicada, coisas desse tipo. É, mas ele também faz uma divisão entre os recursos que vão ser destinados à pesquisa livre e à pesquisa dirigida, que ele chama, né? Uhum. A pesquisa livre seria mais o universidade. Se é livre, aí pesquisa o que você quiser. É verdade. E a pesquisa dirigida seria, tipo, o que a sociedade quer, uhum, pegar essas demandas e aí aplicar nisso aí. Entendi. É isso? Tem, acho que só mais um aspecto importante, que é para tentar entender um pouco mais da política do Ciro Gomes, que é entender quem é a vice dele, né? Dona Cátia Abreu. Ninguém falou de vice até agora, né? O que é muito importante no nosso país. Pois é. E eu acho que é bem importante, principalmente pensando em causas ambientais, porque o próprio PDT, né? Mas a Cátia Abreu entra como uma figura bem marcante da questão do agronegócio, assim. A Cátia Abreu, ela foi a nossa ministra do meio ambiente quando ela aprovou o Código Florestal novo, né? Ela propôs o
novo texto pro Código Florestal. Sei lá, acho que é ter em mente que isso vai ser uma pauta recorrente no caso da chapa Ciro Cátia Abreu subir ao poder. Uhum. Ótima observação. Muito boa. Só alguns aspectos voltados para educação, que acho que a gente deu umas linhas gerais, mas acho que tem algumas coisas que são importantes, que o candidato se propõe a estabelecer creches de tempo integral para crianças entre 0 e 3 anos, o que tem questões para discutir, mas isso é importante até para uma independência da mulher, principalmente, e aumentar a oferta de vagas nas universidades, ao mesmo tempo que prossegue-se a política de cotas. Então, a Marina deixou isso claro, o Ciro também coloca isso no programa, acho que isso é importante. E ele coloca também, aí, mais voltado para a saúde / ciência, investir em campanhas de prevenção e de vacinação e na formação de médicos generalistas. Acho que essa ideia da prevenção e vacinação é importante deixar bem destacado, porque a gente está vivendo um momento bastante complicado no que diz respeito a fake news sobre vacinas, né? Então acho que é bom isso estar na carta programa de um candidato. Sobre cotas, eu acho que vale a gente lembrar uma coisa, é o seguinte, temos a lei de cotas, que é a lei 12.711, que ela foi feita em agosto de 2012, governo Dilma? Dilma. Que ela diz que no mínimo de 50% de vagas para a universidade, da universidade e institutos federais precisam estar com alunos oriundos de escolas públicas, pretos, pardos e índios, né? Por que é importante lembrar disso? Essa lei, no artigo 7º dela, lembra que ela vai ser revisada depois de 10 anos. Depois de 10 anos vai ser em 2022. E 2022 vai ser o mandato desse atual presidente ou presidenta que vai pegar aí, ó, esse mandato. Então, vale muito a gente olhar para a questão de cotas para esse presidente que vai chegar agora, porque ele vai tomar essa decisão, essa revisão da lei de cotas em 2022. Então, é um assunto muito importante, de maior peso para esse mandato de agora. Vale muito a pena a gente olhar para isso. E, claro, além da importância muito grande que as cotas têm aí para inclusão de minorias. Outro aspecto que eu gostei bastante foi ele tocou nessa parte de educação, na questão de diminuir a evasão escolar, aumentar o número de escolaridade do brasileiro, reduzir o analfabetismo, e ele tem algumas propostas muito concretas em relação a isso, que eu achei legal, que é uma política de assistência do ensino médio, né? Então, é o pagamento de uma bolsa, de uma remuneração para os alunos que tiverem grande frequência, etc., que eu achei muito interessante, né? Porque acho que é uma das causas da evasão escolar. Uhum, ótimo, muito bom. Fechamos o Ciro Gomes, então? Dando continuidade aqui, Lucas, por favor, sorteie novamente nosso próximo candidato. Ou candidata, no caso, ainda temos a Vera Lúcia. Será que só os menos populares vão cair? O Alckmin. Geraldo Alckmin. Começou a ficar popular esse rolê, hein, gente? Então, continuando, o próximo candidato que a gente vai analisar agora é o Geraldo Alckmin, que ele é do Partido da Social Democracia Brasileira, o PSDB, e ele também tem uma extensa carreira política. Ele foi governador de São Paulo, é presidente nacional do PSDB, foi vice-governador, deputado federal, estadual e prefeito de Pindamonhangaba. Tudo isso que ele... Desculpa, ele foi deputado estadual e federal por São Paulo, obviamente, e prefeito de Pindamonhangaba. Não sabia. Sim, senhor. Minha tia falava que ele foi um ótimo prefeito. E o plano de governo dele não tem um nome, acho que é plano de governo do Geraldo Alckmin. Boa, bom nome. Um futuro de prosperidade está aberto a todos os brasileiros, o nome do plano de governo dele. Bonito. Por sinal, desculpa, só fazer um comentário, que é um plano de governo, pelo menos, muito bem editado em termos de layout. Ele é bonito de se ver. Gente. Só isso. É uma crítica que eu faço, inclusive, cada layout nojento, gente. Custa justificar, botar dentro de um box, botar umas imagens que tem alguma coisa a ver. Mas enfim, não é esse foco. Vamos lá. Ciência dentro do plano de governo do Alckmin. Em um momento ele fala sobre a importância das energias renováveis, que ele vai dar um investimento bom aí nas energias renováveis, mas não detalha como, quando, onde, por quê. Ele também fala sobre a questão das parcerias entre as universidades. Ele quer estimular a parceria entre universidade, empresa e empreendedores para transformar a pesquisa, a ciência, a tecnologia e o conhecimento aplicado em vetores do aumento de produtividade e da competitividade do Brasil. Novamente, a gente vê uma concepção aí dele da importância para a ciência, mas olha a ciência como algo utilitarista, deixando a ciência de base um pouco de escanteio. O que é super coerente com as posições dele, desde que ele falou que a FAPESP não fomenta nenhum estudo relevante. Alguma coisa assim. Sim. Mesmo eu vendo que
a ciência, ela precisa produzir algo utilitário. Não necessariamente. Não, mas imagina que eu tenho essa visão. Ah, tá. Mesmo eu querendo que ela seja algo utilitário, para a ciência ser utilitária, ela também precisa ter uma ciência de base forte. Ah, sim. Ah, sim, com certeza. Sim, com certeza. Não adianta a gente cavar no escuro. A ciência de base está lá para descobrir coisas que vai, novamente, dar base para as pesquisas utilitaristas. O computador que a gente está usando, o microfone aqui, o celular, é tudo foi possível graças a um monte de pesquisa de base que foi feita e desenvolveu, com o passar do tempo, essas tecnologias. É, assim, não dá pra gente saber o que a gente vai descobrir. Então, é muito básico você saber a importância disso, sabe? É. Mas eu acho que, sim, aí é um completo opinião minha, não que ele pense assim, mas é basicamente você tá pensando em resultados pra 10 ou 50 anos. Uhum. Se você tá pensando em resultados a longo prazo, você tem um plano pra país, desenvolvimento do país, você investe em pesquisa de base, essas coisas. Se você quer um resultado imediato, você coloca em aplicação. Acontece que você tem que focar nos dois, né? É. Porque você tem que melhorar o agora, mas tem que focar no futuro. Exato, mas essa, o que eu tô dizendo é só assim, essa é a nossa visão. Não tô falando pelo Geraldo Alckmin, mas talvez pra ele faça sentido isso que eu falei, entendeu? Ah, tá. Assim, não, não sei. No mínimo é condizente com o governo do estado de São Paulo. É. A sua ideia, ela não, você não tirou ela do nada. Você tirou ela de experiência que a gente tem aqui, de ter vivido a USP sob gestão dele. É. Isso que é uma coisa legal de falar, porque a gente não citou isso antes. Até agora a gente estava falando de candidatos que não têm muita experiência em cargos executivos, né? A gente falou agora um pouco do Ciro Gomes também, que foi governador, teve um monte de cargo executivo, mas o Alckmin também é um deles, né? Tanto o Alckmin, o Ciro, o Lula, que a gente vai citar mais pra frente, participaram de cargos executivos, então a gente tem como avaliar não só as propostas, como as práticas dele, né? Não dá pra você pegar um candidato que nunca governou nada, nunca teve nenhum cargo executivo e falar, ah, no plano ele é assim, mas na proposta é de um jeito. Agora o Geraldo Alckmin, assim como outros que a gente vai citar pra frente já citou também, dá pra você avaliar o que ele fez também, dá pra avaliar a prática dele. Uhum. Quanto à ciência, ele já... Aí ele para por aí, certo? É. Ele fala um pouco desenvolvimento da indústria, né? É. No chamada que... indústria 4.0, né? Isso. Mas ele fala que vai fomentar o empreendedorismo em áreas de inovação, da cultura, do turismo, especialmente em áreas em que já somos líderes, como a agroindústria. É. E aqui pega bastante com o ponto da dicotomia com o meio ambiente, já que ele vai continuar fomentando o agronegócio. Mas ele, no plano, né, bota um tópico aqui que o Brasil vai crescer de forma sustentável. Então ele diz que vai... Ele não diz que sustentabilidade é essa, né? É, serão firmes e técnicos na questão ambiental, evitando a politização e a visão de curto prazo que pautaram os direitos ambientais. Isso daqui é uma frase que, assim... Ela é complicada em muitos níveis, né? Muitos níveis, porque tá falando, primeiro, que as pautas dos debates ambientais têm uma visão de curto prazo, o que é um desconhecimento total, né? Fala que a gente tá falando de preservar o Cerrado, porque daqui a 2 anos a gente vai ter uma economia no Cerrado. Não, velho, não é uma coisa de curto prazo, é um debate é o mais que vai longo demorar. Possível. É, a gente sabe que se parar agora tudo que tá acontecendo de agronegócio e deixar o Cerrado ali, com um monte de medidas vai levar no mínimo algumas décadas pra se recuperar parte do que ele já foi, né? E evitando a politização, aí já aí já é demais deixa, pra mim, né? Desculpa. Aí me deixa chateado. Nossa. Já. Tipo, até agora tava aí um programa bonitinho, mas evitando a politização como se o debate ambiental fosse uma causa puramente partidária, ou que eles, né, o que se chama de politização hoje em dia, né? Então a gente tá fazendo isso por interesses outros, né? Só pra criticar o governo da situação. É. Não sei, essa daí me dói. Como é que um candidato a presidente coloca na carta programa uma proposta com a frase evitando a politização? É, isso, né? não cabe em aspecto nenhum, desculpa a sinceridade. É, mas eu fiquei feliz um pouco porque ele quer seguir com afinco o Acordo de Paris, pelo menos não é negacionista. Eu tô jogando por baixo. É, isso é bom. Tem outro aspecto voltado à educação aqui, garantir que as crianças estejam plenamente alfabetizadas até 2027. Eles colocam uma data, assim, acho que isso é interessante. Ah, isso é legal colocar interessante. Uma meta, né? Colocou uma meta. Mas por outro lado, ele fala que vai transformar a carreira do professor numa das mais prestigiadas e desejadas pelos nossos jovens. Bonito. E a gente sabe que, por experiência própria, ele foi um dos que mais foi contra várias propostas levadas pelos professores. É, por repressões. Com repressões fortíssimas, repressões policiais muito violentas. Foi no governo dele que estava fechando várias escolas que os secundaristas aqui ocuparam em São Paulo. Então... É aí que entra a parte da prática, ao contrário do discurso, né? Exatamente. A gente viveu o sucateamento da USP, a gente tem uma realidade aqui em São Paulo, aqui no estado de São Paulo, que a gente vive basicamente desde que todo mundo que tá aqui na mesa nasceu, quase, né? O PSDB tá no governo. Uhum. Então, o resultado daí de quase 30 anos, né? 20 e poucos anos de governo é esse.
esse. É. Professor, desculpa, mas os professores estão ultra desvalorizados, sem condição nenhuma de trabalho com qualidade, escolas extremamente sucateadas. Então, assim, qualquer coisa dessa carta programa que pareça muito bonito é completamente incompatível com a realidade dele como governador. Ah, não vamos esquecer também da situação aqui da USP, né? Que a USP é gerida pelo governo do estado de São Paulo e todo o desmantelamento que está acontecendo nos últimos anos, assim, os cortes, fim do HU, né? Os planos de demissão voluntária dos funcionários, né? Então, todos os serviços da universidade estão extremamente precarizados, falta de funcionários nos laboratórios, enfim. Meu, eu fico muito triste da gente estar fazendo tanto trabalho para discutir a pauta do governo que eles pretendem fazer, sendo que, pô, no fim das contas isso serve para você, ouvinte, saber o que cobrar das pautas dele. Mas não quer dizer que eles vão seguir isso, tá ligado? Não tem nada que garante que ele vai seguir essa frase bonita. Vamos transformar a carreira do professor numa das mais prestigiadas e desejadas pelos nossos jovens. Você teve, sabe, quase 30 anos pra fazer isso aqui no estado. Exatamente, cara. Não, fez exatamente o contrário. Os professores tomam porrada na cara, literalmente. Exatamente. Então, assim, é triste. Assim, eu jogo pro Alckmin, mas eu jogo pra todos os que a gente tá lendo agora. Que garante que eles vão seguir isso, sabe? Fica a minha dúvida. E o programa do Alckmin, no geral, achei muitas frases de efeito e poucas coisas concretas, assim. Vou priorizar a educação, a saúde no meu não sei o quê. E assim, o que de concreto tem ali, assim, de metas concretas, etc., não tem isso, nada. Que foi um pouco do que a gente falou do Cabo Daciolo também, né? Fala muito que vai investir, vai fazer isso, mas às vezes falta um pouco do como. Obviamente você não precisa deixar muito extenso o plano de governo, mas pelo menos diretrizes gerais, né? De como que isso vai ser feito. É, no mínimo assim, PEC 95, qual que é a posição? Nem menciona, né? Os candidatos que nem mencionam isso, acho que tem um problema. Toma um partido em relação, ó, acho que é necessária a PEC porque tal, tal, tal. Ou não, acho que esse é um tipo de posicionamento que é quase que obrigatório. Acho que, aí não falando só do Geraldo Alckmin, mas do partido dele como um todo, isso vai muito do partido dele que votou muito com a posição que a gente tem hoje, né? Com o MDB. O PSDB foi o partido que mais votou junto com as propostas. Para a parte de ciência também, fazendo um balanço, propõe uma solução muito fácil para o problema. É como se o problema da ciência no Brasil fosse a falta de incentivo ao empreendedorismo, assim. Acho que tanto ele quanto o candidato do Partido Novo também coloca muito isso, vamos incentivar o empreendedorismo e esse vínculo com a iniciativa privada, como se isso resolvesse o problema da ciência no Brasil. E essa fosse a demanda dos cientistas, quando, se você for conversar com qualquer um que trabalha com ciência, essa não é uma demanda. É, mas necessariamente. Acho que tá muito coerente dentro da proposta dele. Acho que é que nem você esperar uma coisa diferente, por exemplo, do João Amoedo. É isso que ele vai falar, porque essa é a visão de mundo dele. É. Ele é muito coerente dentro do que ele pensa. Perfeito. Eu acho que é perfeito essa parte do buscar com a iniciativa privada. Acho que é o que o Ardoni falou, é coerente. Agora, valorizar o professor, desculpa, não é coerente com a prática do que ele tem mostrado, né? É. Falando de coisas consistentes que você pediu, eu anotei aqui também que ele pretende que em 8 anos o Brasil cresça em 50 pontos no PISA, né? Naquele programa internacional de avaliação do estudante. Então, de novo, pra a gente aprender a cobrar, daqui 8 anos, bota aí no Google Agenda, caso ele seja eleito, a gente tem que estar 50 pontos acima no PISA. Tá bom? Assim, é claro que a gente aqui fez bastante críticas ao governo do Geraldo Alckmin, principalmente porque a gente vive no estado de São Paulo, a gente tá na USP, a gente tá sob o governo dele há muito tempo, mas assim, o partido dele e ele estão no governo há muitos anos. Não tô falando que isso faz dele um bom governador ou um bom candidato, mas o que a gente tá falando aqui é de ciência e educação, né? Ninguém também, ele fica, sei lá, 8, ele tá... O PSDB tá 25 anos, 30 no governo, então essa é a nossa visão, mas, enfim, ele continua se elegendo. É, sim. É, em algum grau, há acordo, né? A gente pode discordar do que ele faz, mas pelo jeito o estado de São Paulo tem acordo com o que ele tá fazendo. É. Gostei da transparência da nossa parte. Fechou, Geraldo Alckmin? Fechou. Continuando aqui no nosso sorteio, voltamos pro Jefferson. Jefferson, coloque sua mão abençoada aí. Vamos lá! Sonserina, não. Vera Lúcia! Vera Lúcia! Vera Lúcia, candidata pelo PSTU. Vamos lá. Ah, eu tenho uma trilha sonora para que ela tem de ciência, para falar sobre ciência. A Vera Lúcia é candidata pelo PSTU e o plano de governo dela é intitulado 16 pontos de um programa socialista para o Brasil contra a crise capitalista. Olha, tem um primeiro aspecto que é o fato da palavra ciência não aparecer no texto. Uhum.
Porém, embora a palavra ciência não apareça no texto, eu acho que isso é gravíssimo. Uhum. Acho que isso não pode acontecer. Acho que um candidato a presidente tem que se propor a discutir, principalmente a ciência que está sofrendo um monte de cortes. Assim, eu acho que é injustificável. Por outro lado, aparece alguns aspectos que têm relação com a ciência, mais relacionados à saúde, mas que bebem do conhecimento científico em algum grau, que é a questão do aborto livre, público e gratuito. Eu acho que isso tem a ver com o que a gente tem de conhecimento científico a respeito de aborto e despatologização da transexualidade, assim como regulamentação do nome social. E aí é colocado no programa. É preciso ainda garantir à população LGBT atendimento médico às suas demandas pelo SUS. Acho que isso é interessante do ponto de vista da saúde e traz, em algum aspecto, o que a gente tem como arcabouço de conhecimento científico. Ela pede a revogação da emenda constitucional dos tetos dos gastos, né? Isso. Isso é um ponto positivo. É, apesar de, como o Marcos falou, ela não citar nada de ciência e muito menos falar do Ministério de Ciência e Tecnologia e nada disso. Né? É, exatamente. Sobre educação, ela fala sobre estatizar escolas e universidades privadas. Não pode ser mercadoria. Aham. Uhum. E diz que é preciso investir de forma maciça em saúde e educação, revertendo o que hoje vai para o pagamento da dívida aos banqueiros para essas áreas sociais. Eu vejo que o discurso dela vai bem nesse sentido, né, de promover a estatização maciça. Mas eu percebi que ela não tem propostas mais precisas, né? E falta um detalhamento. Sim. De, tudo bem, não vai pagar a dívida pública, não vai entregar dinheiro para os banqueiros, mas, ok, uma parte do nosso dinheiro tá aí, mas o quanto vai ser investido em cada coisa? É. O PSTU, na época que o Haddad escreveu o Plano Nacional de Educação, isso foi em 2014, que o próximos 10 anos e o PIB para a educação ia ser 10% no decorrer desses 10 anos, o PSTU defendeu que se colocasse 10% naquele exato momento. Em 2014, o PIB tinha que ser naquele momento. E é isso que eu sinto falta na carta programa. Acho que nesse sentido ela tá bastante incompleta. Sim. Quanto vai ser voltado para educação? Quanto vai ser voltado para ciência? Então acho que isso é um erro grave, assim, no programa. É, eu acho que, assim, faltou uma organização na escrita desse texto, sabe? Eu não sei se ela tem ou não uma proposta concisa sobre isso, palpável sobre isso. Mas esse texto parece que você fez uma redaçãozinha aqui de 4 páginas, sabe? E não detalhou o que você quer fazer. É, eu fiquei com vontade de ouvir mais o que ela tem pra falar, sabe? Uhum. Tipo, detalhar mais sobre, por exemplo, acho interessante a questão de estatização de universidades privadas, etc, mas, enfim, falar mais sobre isso, né? Qual que é a função do ensino privado, etc. Por que não ter ensino privado? Uhum. Por que priorizar o ensino público? Essas coisas. Ao contrário de outros candidatos aqui, como a gente citou, que são muito mais voltados para o liberalismo, ela, o próprio nome já diz, né, do programa socialista, ela tem uma outra visão de mundo. Acho que faltou ela explicar, então, por que a visão de mundo dela seria mais apropriada. Boa. Uhum. É. Muito bom. Agora, tem um aspecto importante para a educação, no atual conjuntura que a gente vive, que é o não ao projeto Escola Sem Partido. Acho que isso é fundamental. Importante. E isso diz respeito muito ao ensino de ciências, porque o projeto Escola Sem Partido é uma afronta direta ao ensino de ciências. Tem, ensino, né? De qualquer que é a gente, disciplina. É, exato. É, eu acho que ela é uma das poucas. Como a gente deveria ter, né? Sim, uma das poucas propostas que falou sobre o termo escola sem partido e se colocou contra de modo claro. É. Né? Mas ainda falta bastante na carta programa. É isso aí? Eu ia falar da questão do agronegócio, que ela... Ela é uma pessoa que, se fosse poder, melhor, certeza ia ter um combate ali. Mas ela não colocou nada, né? Colocou. Ela fala... Ah, então comenta. Aqui, ó, ela fala de reforma agrária. Organização e expropriação do latifúndio, revolução e reforma agrária radical. Bora lá, então? Voltando aqui, chegou a vez do Marcelo voltar. Marcelo, sorteio. Marcelo. Marcelo, desculpa. Caramelo. Estamos num ambiente formal aqui, tá todo mundo de terno. Primeiramente. Marcelo Bonner, por favor. Gostaria de deixar claro que eu amo todos os presentes aqui. O Cabo Daciolo começou o debate da RedeTV falando isso. E o próximo candidato é Lula. Eita, Luiz Inácio Lula da Silva, do Partido dos Trabalhadores. Por último, mas tudo bem, vamos lá. Faz parte. Vamos lá. O Luiz Inácio Lula da Silva, acho que dispensa apresentações, já foi presidente do Brasil, né? Já foi ministro-chefe da Casa Civil, já foi presidente nacional do Partido dos Trabalhadores, deputado federal por São Paulo, e é um dos candidatos também que a gente vai poder avaliar muito pela prática, inclusive não só a prática política, como a prática no cargo de presidência da República. Exato.
Olá pessoal, eu de novo aqui. Vocês já devem estar sabendo que a gente gravou esse episódio faz bastante tempo, a gente já foi criticado, mas enfim, segue a vida. Então, toda vez que a gente fala Luiz Inácio Lula da Silva, pensa que o plano de governo é o mesmo, só que quem está representando a chapa é Fernando Haddad. E também, para ser justo com o Fernando Haddad, a gente apresentou todos, então vamos apresentar aqui o Fernando Haddad. Ele é advogado, já foi ministro da Educação nos governos Lula e Dilma, e também foi prefeito da cidade de São Paulo em 2013. Também faz parte do Partido dos Trabalhadores, o PT. Talvez as colocações que a gente coloca sobre o governo Lula não caibam diretamente ao governo que o Fernando Haddad fez em São Paulo, por exemplo, mas como os dois estão na mesma chapa, né, inicialmente estavam na mesma chapa, acho que os planos de governo e acho que as práticas que eventualmente o Fernando Haddad colocaria caso fosse eleito presidente seriam bem condizentes com essa carta-programa e com a própria prática do Lula. Então a gente pede desculpa, mas a gente sente que o debate está bem colocado, mesmo que a gente faça referência sempre ao Lula, tá bom? Falou! Podemos aqui começar falando do Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, que ele protocolou, né, o plano de governo dele, que tem o seguinte nome: Plano Lula de Governo. Coligação, o povo feliz de novo, é isso. O povo feliz de novo, é. Mas esse é o nome da coligação, o plano de governo dele chama Plano Lula de Governo. Certo. Sobre ciências, primeiro. Ele começa falando bastante sobre promover políticas de igualdade para mulheres na produção do conhecimento, né? Coloca protagonismo das mulheres no novo ciclo de desenvolvimento brasileiro, afirmando e promovendo a autonomia financeira das mulheres, né? Então coloca elas aí dentro do cenário de produção científica e tecnológica. Achei bem importante isso, ele começar dessa maneira, falando sobre ciência. É, ele é um dos poucos que falam sobre recriar o Ministério de Ciência e Tecnologia. Acho que esse é o ponto mais importante pra gente começar, né? Que ele quer revogar a PEC 95 e recriar o Ministério de Ciência e Tecnologia de novo. Bom, tem outro ponto importante para a ciência aqui, que ele coloca a criação do Sistema Nacional de Ciências, Pesquisa e Inovação. Isso seria, segundo o plano de governo, formar uma rede colaborativa entre a pesquisa realizada por instituições públicas e privadas, integrando inclusive as fontes de verbas como BNDES, CNPq e CAPES. Acho que tem um problema aí, pelo que eu entendi, assim, que é, vai fazer uma rede colaborativa entre instituição pública e privada, e uma parte das fontes de verba vai vir dos cofres públicos, porque eu acho que para a parte privada não deveria ter investimento público. Eu acho que isso, se for isso, eu entendi corretamente essa proposta, acho que isso é um problema, e é um problema grave. É a gente colocando dinheiro público em uma empresa privada, acho que isso não tem que acontecer. Tem um ponto importante que a gente acabou passando, que acho que passou por vários candidatos, mas que é importante que a gente deixe claro. O Lula, ele coloca no plano dele também, como o Arnon tinha dito, recriar o Ministério de Ciência e Tecnologia. Só que, acho que nenhum candidato, pelo que eu tô me lembrando agora, coloca quem vai dirigir esse Ministério de Ciência e Tecnologia. Acho que a única vez que isso apareceu foi com o Ciro, no debate do Conhecer Eleições 2018, que falou que colocaria alguém de fora dos partidos, alguém que esteja envolvido com a pesquisa e tal, sugeriu a Helena Nader. Mas é importante que eles se debrucem para dizer quem vai dirigir mediante a recriação do ministério. Poucos governantes fazem isso, né? De falar quem vai antes, assim. Você libera até um cargo ou outro, mas é depois, assim, se eu tiver lá, vou ver quem tava na coligação comigo e começa a distribuir. Exatamente. Começa a distribuir ministério aí. É. Então, dificilmente eles soltam antes, né? Tem todo. Sim. Tem as promessinhas, né? Exato. O Bolsonaro falou. Tem que ver como que vai estar os deputados, os senadores, como que vai estar todo o jogo de interesse. Mas acho que é importante quem frisou o fato de ser alguém ligado à ciência, sabe? Uhum. Porque às vezes entra alguém tipo Kassab, sei lá, e acaba com o ministério. Desculpa, eu quero fazer uma piada. Eu ia falar que depois que o Kassab entrou, nunca mais a gente teve problema no ministério. É porque não tem mais ministério para dar problema. Outra questão importante do plano do Lula relacionada à ciência fala sobre a questão da revogação da PEC do teto dos gastos. E também fala sobre a implementação de um plano decanal de ampliação dos investimentos para ciência e tecnologia. Então, com esse plano, ele ia avisar o aumento do PIB em ciência e tecnologia em 2% até o ano de 2030. Eu achei essa questão muito importante. Eu acho que 2% até 2030 é uma meta muito longa, mas a questão de você ter um plano decanal, né? Uma das coisas que quem trabalha, enfim, com ciência é um problema, né? Você faz um projeto
projeto de pesquisa, uma linha, pensando, ah, agora vou ter investimento, vou poder fazer isso, vou fazer aquilo, e aí do nada vem um governo, faz um monte de corte e todo aquele seu planejamento acaba. Então é muito difícil que a gente consiga ter um avanço na ciência no Brasil, né, na nossa produção, se você não tiver uma estabilidade, ter esse plano de metas, né, realmente, né, que você possa ter essa segurança que, ah, nos próximos 10 anos, pelo menos, eu vou contar com esse dinheiro para o meu laboratório, para a minha pesquisa, etc. Legal. E agora, não falando... Falando um pouco mais da parte ecológica e ambiental, que a gente também está dando uma pincelada, né? Eu acho legal que ele falou sobre a construção de uma economia justa e de baixo carbono. Então, ufa, não é negacionista também. Ele cita também a agroecologia e ele vê isso como um investimento em agroecologia, como uma mudança na estrutura produtiva que vai garantir o futuro moderno e sustentável, que todos possam respirar limpo, beber água potável e tudo mais. Então, eu acho que ele deu uma boa atenção para a questão ambiental, tendo aí um item inteiro aí de duas páginas do programa dele só falando sobre essa transição ecológica para uma sociedade mais verde, vamos dizer assim. Agora, educação. As promessas feitas por Lula em relação à educação são algumas aqui. Prometeu que fará uma formação de educadores, reformulação do ensino médio e uma expansão da educação integral. Quanto à educação integral, acho legal. Eu consigo ver algumas escolas privadas que esse formato dá certo. Porém, como que isso vai acontecer? Será que os trabalhadores, os professores, funcionários que vão trabalhar numa escola que agora seria em período integral, será que a estrutura nova daria conta disso? Será que seria uma educação de qualidade? Será que a gente faria as escolas como um polo cultural, científico? Fica aí a interrogação, né? Ele também promete que 10% do PIB vai ser voltado para a educação. E ele também promete um novo Fundeb, aquele fundo lá da educação. Esse novo Fundeb, ele vai ter um caráter permanente. É isso que ele fala, sem grandes detalhes. Também ele fala que vai ocorrer uma retomada dos recursos, dos royalties e fundo social do pré-sal e todo esse dinheiro voltar para a educação. Legal que tem uma consistência aí de onde que vai vir esse dinheiro, né? Esse aumento no PIB aí. E também reajustar essa BNCC, essa Base Nacional Comum Curricular. Segundo ele, abre aspas, retirar imposições obscurantistas dessa Base Nacional. O que eu fiquei curioso seriam quais, né? Acho que faltou um pouco um detalhamento. Porque se ele se propôs a, inclusive, falar que a questão é aí a da retirada de imposições obscurantistas. Quais imposições obscurantistas? Porque isso demarcaria bastante o que o governo Lula entende como um problema na parte de educação. Acho que isso seria um elemento importante. E no que diz aos professores, ele vai criar uma política nacional de valorização e qualificação do docente, garantindo, inclusive, o piso salarial nacional. Não falou quanto, mas pretende fazer isso. E ele reforça bastante educação em outros campos, por exemplo, educação do campo, indígena e quilombola. E instituirá também o programa Paz e Defesa da Vida nas Escolas, com a implementação de políticas voltadas à superação da violência e pacificação dentro das escolas. Especialmente em escolas de maior vulnerabilidade, que tem maior violência, que tem menor desempenho aí. Eu achei isso bem legal. Eu, como morador de periferia, eu vejo que a gente precisa voltar as políticas para as escolas de periferia. E ele teve esse cuidado aí, nesse momento. E outra coisa também, na formação de professores, ele falou que vai fortalecer o PIBID. Eu não vi nenhum outro plano falando sobre o PIBID, né? PIBID, para quem não conhece, é o Programa Institucional com Bolsa de Iniciação à Docência. Eu e o Caramelo, a gente participou durante um ano. Que é, você que tá fazendo licenciatura, você tem essa opção de ganhar uma bolsa, acho que era R$500 de bolsa, R$400. E você acompanhava uma sala de aula de ensino público durante um ano inteiro. Eu achei que, assim, foi um ganho muito grande pra gente ter a noção do que é o ensino público e aprender a atuar nele, assim. Então, é importante que isso seja valorizado, porque no governo Temer, isso sofreu alguns cortes, né? O número de bolsistas diminuiu. Se eu não me engano, foi um corte de 15%. Ele tava perigando acabar nesse semestre. O PIB. Aqui, pelo menos na USP. Eu, como educador, eu também acho positivo o ponto que ele faz. Ele faz um contraponto ao Escola Sem Partido. Ele fala que, em contraponto a isso, ele vai criar o programa Escola Consciência e Cultura, que é a ideia de transformar as unidades educacionais em espaços de paz, reflexão, investigação científica e criação cultural. Como faltou, a Camila disse, né? Faltou como, né? E faltou o que é, né? Exatamente. Porque o que é um espaço de paz e reflexão? É eu das 2 da manhã às 6. Vai fazer um templo lá pra gente.
É, eu consigo ver, se for pegar alguma coisa que já funciona hoje, sei lá, algo parecido com o que os céus são. Ou é, então, mas aí que tá. Até, né? Por ter sido uma proposta do PT, sim, faltaria um detalhamento maior. Sim, acho que sim, falhou também nessa parte. Mas eu acho que é legal ele se posicionar contra o Escola Sem, sim, Partido. Sem dúvida. Não sei vocês, ouvintes, né? Mas vamos ali. Ele também pretende revogar a reforma do ensino médio, né? Isso. É. É, acho que dá pra gente falar um pouco agora das práticas, né? Porque o Lula, ele foi nosso presidente por 8 anos e logo depois a Dilma entrou e ficou mais um mandato e meio. Então o PT ficou no governo durante 15, 14 anos, né? Uhum. E assim, falar do Lula é complicado porque ele sai como o presidente com maior popularidade da história do país. Aí agora ele tá preso e mesmo preso ele lidera as pesquisas. É. Então é meio complicado falar dele. Mas acho que enquanto prática, obviamente ele fez muita coisa, então não daria pra falar todos os pontos positivos e negativos do governo dele, mas pelo menos na parte de ciência e educação acho que cabe a gente falar um pouco do que aconteceu nesses anos dele e estendendo também do PT no poder, né? Inclusive no plano de governo ele dá várias carteiradas, assim, uhum, vou fazer como fiz, não, exato, sei o quê, como vou continuar fazendo, como achei muito engraçado. É, por exemplo, essa é uma vantagem de já ter sido presidente e ter saído como um dos mais populares, né? Exato. Ele, principalmente em programas sociais, tanto voltados para a educação também, ele teve muitos avanços, né? O governo dele investiu bastante. Isso vem um pouco do que eu falei anteriormente, que é quando a economia está crescendo, tem dinheiro para tudo, né? O primeiro governo dele teve um crescimento econômico muito grande. Então, tinha dinheiro para educação, economia, saúde. Então, foi um período que eu falo por mim, assim, que tinha muito dinheiro para ser investido, né? E nessas áreas. Então, isso ajudou bastante também. Ciências Sem Fronteiras, ProUni, ProNotec, foram programas que surgiram graças a um colchão que tinha no país, que era um pouco mais gordo. À medida que o colchão acabou e a crise chegou, foram os programas que começaram a ser cortados. Ciências Sem Fronteiras tá aí para mostrar o que sobrou, né? O que restou. Não rola mais Ciências Sem Fronteiras, não. Não, acabou. Não, né? Acabou. A grande questão, acho que é não ter realizado reformas estruturais no ensino, né? Então, teve uma série de avanços que foram resultado de uma onda de crescimento econômico, mas que com a vinda da crise, como não teve nada estrutural na educação, retrocedeu tudo, assim. Sim. Então a expansão universitária, o dinheiro investido em pesquisa, né? Tudo isso a gente tá dando passos para trás. Que aí fica aquele negócio, ele se elegeu, aí ele não conseguiu fazer no primeiro governo, ele fala, vou fazer no segundo. Aí ele não fez no segundo, ele fala, a Dilma vai fazer. Aí a Dilma não faz, vou fazer no próximo. Aí depois de tudo isso, agora ele fala no plano de governo, olha, eu vou fazer. Então assim, é um plano de governo que ele está prometendo também desde 2001, 2002. A gente consegue ver isso, ele até cita aqui no plano dele que ele duplicou o orçamento do MEC, né? Mas quanto disso é reflexo da economia que estava indo bem, né? É, mas é isso, em termos de dinheiro, se você pegar o gráfico de investimento em ciência, nos anos de governo do Lula, o gráfico sobe exponencialmente, assim. A gente começa a ter muito mais investimento em ciência. Agora o problema é, tinha muito dinheiro, será que ele foi bem investido? Acho, sim, que esse é o principal ponto. É, acho que é exatamente esse o ponto da Bia, né? É, sem uma mudança de fato consistente. É que nem quando a gente tem grana, tá com um emprego bom e ganha muito dinheiro. Paga cerveja, a gente começa, pra todo mundo. É, paga cerveja pra todo mundo, compra um carro bom, começa a investir bem e tal. Mas aí perdeu o emprego, acabou. Você vai ter que vender o carro. Não teve nenhuma alteração na sua forma de vida, de fato, que você se preparasse pra um momento pior. Então, complicou tudo agora de novo. Sim. Isso é uma questão que parte da crise que a gente vive hoje, tudo bem, a gente teve um governo Temer, que é um governo complicadíssimo que diz respeito à ciência e educação, só que parte disso é culpa do governo do Lula, até porque o governo Temer é o que sobrou do governo do Lula. Ah, mas teve o racha, mas em alguma medida houve acordo entre PT e PMDB. A gente não pode sair de pagar que, nossa, existe uma diferença profunda entre PT e PMDB, que em algum grau eles tinham um acordo. E assim, quando você cresce em todas as áreas, né? Uhum. Foi durante, por exemplo, os governos Lula e Dilma que o agronegócio deu a crescida, que os bancos mais lucraram. Uhum. Como ele mesmo diz e se orgulha de dizer, né? Exato. Então, melhorou o investimento para o pequeno agricultor? Melhorou, mas também melhorou para o agro é pop. Então, cresce tudo. Cresce desmatamento, cresce... É engraçado, porque cresce o número de áreas de proteção ambiental ao mesmo tempo que cresce o desmatamento. Então, você desenvolve, mas desenvolve meio desordenadamente, assim, em alguns momentos. Até estava revendo aqui o plano do Lula.
E tem um trecho aqui que é desmatamento zero, proteção sócio-biodiversidade e o papel da Amazônia na transição ecológica. Ele usa esse termo de transição ecológica durante esse negócio. E aí ele propõe que a taxa de desmatamento vai ser zero até 2022. Ele falou, para a expansão da produção agropecuária, os mais de 240 milhões de hectares já abertos para a agricultura e pastagem do Brasil devem ser usados de forma mais eficiente. Então, talvez esse seja o momento em que não deu para segurar os dois. Não, assim. E sem contar que foi, desculpa interrompê-lo, Lucas, mas é que, só citando de novo o que o Caramelo trouxe, foi durante o governo do PT que Cátia Abreu foi ministra do Meio Ambiente, foi durante o governo do PT que passou reforma do Código Florestal. Código Florestal, exatamente. É, assim, todo mundo adora falar, o Lula é populista de esquerda e tudo mais, mas ele agradou bastante as classes mais baixas e tudo mais, eu concordo com isso. E as mais altas também. E as mais altas, exatamente, mas é isso que acontece, ele acaba querendo agradar todo mundo, né? E no fim das contas, por exemplo, a questão do campo, por que que ele não citou sobre reforma agrária, sabe? A esquerda espera isso dele, né? Então, querer falar que ele, meu Deus, ele é o símbolo do socialismo no Brasil, cara, não tá nem perto disso, tá ligado? Acho que, complementando um pouco da fala do Lucas, por que que a gente não citou isso, por exemplo, quando falou do candidatos mais liberais? Porque não tá coerente dentro do partido dele ou da história dele. Então, a gente não vai cobrar de um candidato liberal falar de reforma agrária. Mas pela história do Partido dos Trabalhadores, pela história dele, a gente cobra essa falta de coerência dele enquanto governante. Uhum. E só pra complementar a fala do Caramelo, que ele fala sobre desmatamento da Amazônia, a parte de desmatamento em si, o termo desmatamento se refere à redução de mata, então ele se refere basicamente à proteção da Amazônia, mas e no que condiz aos outros biomas, que são os mais afetados, inclusive pela expansão da produção de cana-de-açúcar e de milho, por exemplo. Também tem no Cerrado, né? Sim, é que primeiro vem o pasto, depois esses pastos são utilizados para a produção de cana, por exemplo. E aí no sul a produção de milho é muito grande. Então, como vai ficar os biomas do Pampa, por exemplo, Pantanal, Cerrado, Caatinga, que são biomas que estão profundamente afetados. A Mata Atlântica também. Então, quando você fala só de desmatamento, essas coisas não vêm à tona. Exceto a Mata Atlântica, né, que está incluída árvores. E então o desmatamento entra para essa área. Mas ele falou particularmente só da Amazônia. A gente não sabe como fica os outros biomas. Acho que uma coisa também é a questão, um balanço sobre a questão energética no governo Lula, que eu acho que tem de tanto a parte de ciência e tecnologia, quanto essa área ambiental, assim. Não esquecer que o governo do PT foi responsável pela construção da Belo Monte, né, que iniciou. E também a questão de que o Brasil era referência na questão de biocombustíveis, né, tanto na pesquisa quanto na produção, e que a gente deu vários passos atrás nessa questão e começamos a priorizar combustíveis fósseis. Então, isso são dois elementos que eu acho que também tem que ser levados em consideração. Boa. Sim. E acho que na parte de educação, dá para falar também que foi engraçado, porque eu lembro que quando o Lula chegou ao poder pela primeira vez, eu estudava no Instituto Federal e foi greve atrás de greve dos professores, tentando melhor salário, a gente ficou 4 meses sem aula. Mas ao mesmo tempo também, ele começou a construir um monte de universidades federais, né? Inclusive aqui perto da gente tem o UFABC, que hoje é uma universidade de referência do país. Então ele desenvolveu bastante a parte de universidade, né? É, ele criou 18 universidades, segundo esse programa dele, ele diz isso. 173 campi e 500 unidades de institutos federais de educação, né? E uma dos campos que ele fez foi inclusive aquele do Paraná, que ele foi recebido a tiros recentemente, né? Nossa. Quando ele foi fazer a campanha lá e, enfim, atiraram no ônibus dele. O Enem virar essa prova que virou também foi durante o governo do PT, exatamente. Né? Também, como o Marx disse, eu acho muito importante a gente citar o FIES, o ProUni e o Enem, né? Que democratizou muito o acesso ao ensino superior. Dobrou de 2002 para 2015. A política de cotas, né? Que aumentou muito o número de negros na universidade. Exatamente. Isso também foi excelente. Como eu disse, foi criado em 2012 no governo dele, da Dilma, né? Agora, acho que é importante também a gente ter algum grau de problematização. Claro que eu acho que tem uma importância grande no ProUni e as pessoas conseguirem ter ensino superior. Acho que isso avança em qualidade o país absurdamente, principalmente para as pessoas que têm menos acesso. Porém, eu acho que, por outro lado, existe uma necessidade de investimento em ensino superior público que poderia trazer novas aumento de vagas na universidade pública e, com isso, as pessoas têm acesso à universidade pública sem necessidade de fazer financiamento nas universidades particulares. Exato. E o ProUni, etc. Então, acho que, nesse sentido, embora tenha aberto uma série de universidades, eu acho que falta um pouco ainda. Também no governo Lula, nesse ponto, deixou a desejar. Exatamente. Mas, tipo, a gente vê bastante no resultado e também eu com
como experiência própria, assim. Eu usei, por exemplo, do Sisu, que é um programa que ele fez. Eu ganhei alguns pontos por eu ter feito totalmente escola pública. Tem muitos amigos meus que só conseguiram acessar a faculdade por causa do ProUni, seja por 50%, 70% de bolsa, tá ligado? Então, sei lá, a gente consegue ver como resultado imediato. Eu acho que é um negócio super positivo, sei lá. Eu me afeiçoou muito isso, porque muitos amigos meus saíram de uma situação de vulnerabilidade por causa disso, tá ligado? Eu acho que o Lula entra um pouco no que foi o Alckmin, né? Como a gente foi governado pelo Alckmin muito tempo, a gente tem muito pra falar dele, né? Então, o Lula também, como foi o presidente, a gente tem muito pra falar dele. Mas acho que já deu pra ter uma boa ideia, né? De deu. Pontos positivos e negativos do Lula. Bom, galera, então é isso. Até semana que vem. Vocês notaram que faltou só o Boulos e o Bolsonaro. A gente jura que foi tudo sorteado e a gente espera vocês até semana que vem. Manda aí uns feedbacks, a gente recebeu já bastante coisa legal, um pessoal falando bem, agradecendo, falando que o conteúdo tá bem legal. E manda aí, a gente quer saber. A gente não vai fazer leitura de e-mail novamente essa semana porque a gente tá na correria aqui, então fica pra semana que vem, a gente pode fazer uma leitura maior. Tá bom? Então é isso, galera. Falou e até semana que vem. Ou quando tivermos mais fichas. Falou!